Pessoal, hoje nós estamos aqui no condomínio Ideal Life. Eu vou mostrar para vocês mais esse imóvel que está disponível à venda. O imóvel com terreno de 200 metros quadrados e 120 de área construída. Esse imóvel foi construído no estilo neoclássico. Logo na entrada nós temos essa porta, uma porta linda, toda trabalhada nos detalhes, aqui um janelão. Garagem coberta para dois carros e dois descobertos. Esse conceito dessa casa é o conceito integrado, sala e cozinha integrado. Olha a amplitude que dá dos ambientes. O proprietário optou em fazer os dois ambientes com o pé direito alto. Então ela dá uma amplitude muito boa, muito bacana. Que eu vou mostrar a parte dos quartos aqui para vocês. O imóvel ele tem três dormitórios, sendo uma suíte com closet. Esse aqui é o primeiro dormitório. Todos eles já estão com armários, rodapé embutido, esquadria toda em alumínio preto. Parte da infraestrutura do ar-condicionado já está toda passada também. Um imóvel muito bem acabado. Aqui nós vamos para o banheiro social. Ó, já está com a água quente, com o nicho. Ó, aqui o proprietário já colocou o box também do banheiro. Banheiro todo envelopado. Ó, com sanca. Pia esculpida, com armário. Imóvel bem acabado, viu, pessoal? Aqui é o segundo dormitório. Esse aqui é igual ao outro. E aqui vamos para a suíte. Já está passado a parte da internet, TV a cabo. Aqui nós temos o closet. Bastante armário, mulherada gosta de bastante armário, né? Aqui já tá com o espelho, ó. Toda com espelho. Aqui o banheiro do casal. Também com espelho. Todas as torneiras monocomando. Mais uma vez aqui o closet de outro ângulo. Vou apresentar para vocês a parte da área gourmet. Já está com o forno, com micro-ondas. A cozinha está completa, olha que coisa linda. Já está com o cooktop, coifa. Aqui a parte da geladeira. O proprietário pensou em todos os detalhes, já colocou até as banquetinhas. Realmente é muito bonita a casa. Aqui nós temos a parte de mais um banheiro aqui para a área externa. Aqui a parte da churrasqueira. Essa parte aqui está descoberta ainda. Por causa de normas de prefeitura, regularização, tá? Mas essa parte é coberta. Aqui nós vamos para a parte da lavanderia, que é a mesma situação também, tá? Aqui a lavanderia. Aqui nós temos mais um armário da área externa. Aqui aqui é o corredor que dá acesso lateral, então os quartos ficam todos desgrudados. Olha essa pintura. Você vê que ele cuidou de todos os detalhes. Olha o tipo de acabamento dos ralos. Realmente é um acabamento da casa muito diferenciado. Pessoal, eu vou deixar a descrição desse imóvel. A descrição completa vai estar no link aqui do vídeo. Se você tem interesse,
entre em contato comigo ou procure um corretor da Sumares Imóveis, que a gente está disponível para tirar todas as suas dúvidas.